Assunto ne informa hu si Presidente Parlamento Nacional Aniceto Guterres López, ba jornalista sira ia Parlamento Nacional semana ne. Aniceto ha te tem pedido levantamento ho montante tokong atu srua walu nulu resineng ne Parlamento Nacional halo na audiência pública ho governo, tamba ne se continua ba fase generalidade ia semana oin, inclui especialidade ho final global. Se la segunda-feira, agora minha carta tem outro tome, pode questão de loro ainda que loro na rua. Botou tudo lá, tudo em mecanismo, debate, mecanismo, aprovação para qualquer proposta de lei. Antes, no oitavo governo constitucional constatou pedido levantamento extraordinário, montante tocou ato SAT, russo fundo petrolífero. Mas o Parlamento Nacional autoriza de montante tocou ato sua lima nulo, o de financiar atividade durante surto COVID-19, inclui recuperação economia. E a momento, neba orçamento montante tocou ato sua lima nulo, né, retang aprovação ao votos unanimidade e a Parlamento Nacional. Fátima Pereira, Elugaio, ZMN.